nesta edição do Jornal do Univates. Central de triagem do aterro de Lajado volta a funcionar. Hoje teve lançamento do terceiro seminário técnico-científico do programa Vida Mais Viva. E ainda a ginasta da equipe da Univates se classificou para a competição mundial. Essas e outras notícias a partir de agora. O Jornal do Univates, segunda edição, está começando. Boa noite! Hoje é lembrado o Dia Mundial de Combate às Hepatites Virais. Para marcar a data, o Serviço de Atendimento Especializado, órgão vinculado à Secretaria de Saúde de Lajado, realizou testes rápidos no centro da cidade. Os servidores municipais começaram às 9 horas da manhã e seguiram até às 4 horas da tarde. O serviço foi aberto e gratuito a toda a população. Ontem, agentes da Vigilância Sanitária de Lajado inspecionaram a estrutura do Centro Regional de Tratamento e Recuperação de Alcoolismo, a Central. O espaço foi fiscalizado para verificar o cumprimento de adequações indicadas no mês de março. Trabalhando sem alvará há quase 2 meses, a entidade depende da autorização para regularizar o atendimento a viciados em álcool e drogas. A expectativa é que esse alvará seja anunciado na próxima semana. Depois de 3 meses de suspensão determinada pelo Ministério do Trabalho, os funcionários da Central de Triagem de Lajado voltaram ao trabalho nessa semana. A determinação do Ministério Público exigia adequações na Central de Triagem, espaço localizado no bairro São Bento, em Lajado. Além disso, faltavam equipamentos de segurança para os colaboradores. A interdição foi toda feita por causa da precariedade das estruturas, a questão de rede elétrica, a questão de equipamentos sem proteção, bem como o trabalho dos cooperados sem os EPIs necessários. Então, uma série de normas que foram exigidas, parte elétrica de NR10, a parte de segurança NR12, então não se tinha essas normas vigentes lá. Foram investidos cerca de R$180 mil em melhorias no sistema elétrico de segurança, com recursos oriundos de multas de processos ambientais. Mudou da água para o vinho. Então o pessoal está trabalhando com uma ótima segurança agora, todo mundo com os EPIs característicos, então máscara, óculos, bota, toda a questão de aventais, sem ter risco de choque elétrico, o que antes se tinha esse risco, então mudou tudo. E a questão de capacidade de triagem também, com toda essa estruturação, lâmpadas de LED, onde eles podem trabalhar à noite, eles podem aumentar bastante o rendimento na separação. O aterro sanitário recebe cerca de 60 toneladas de lixo por dia. Pelo menos 30 pessoas fazem a separação dos resíduos. Segundo o atual secretário de Meio Ambiente de Lajado, o trabalho era realizado há um bom tempo sem as condições corretas. Foi logo a nossa preocupação quando entrou em janeiro. Se fez todo um diagnóstico e se passou para a Secretaria de Planejamento para fazer os projetos, visto que no passado, recente de 2 anos, teve um acidente de trabalho onde um cooperado teve um braço amputado. É importante que mesmo com o sistema de triagem funcionando, as pessoas já façam a separação correta do lixo em casa. Para ajudar nisso, novos projetos devem surgir. Se está planejando agora um projeto bem interessante, juntamente com professores da Univates, de melhorar e mudar toda a nossa coleta seletiva, mudar os horários, que hoje, o nosso ponto de vista, às 17 horas não é o horário adequado de fazer essa coleta seletiva e sim passar para a primeira hora da manhã. Bom, e corrigindo a matéria, quem realizou a interdição da central de triagem do aterro sanitário aqui de Lajado foi o Ministério do Trabalho e não o Ministério Público, como a gente havia falado. Mais da metade das reuniões com as associações de moradores para ouvir a comunidade sobre as propostas para o Plano Diretor Lajeado 2040 já aconteceram. Na segunda-feira tem reunião com moradores do centro às 7h30 da noite. E no próximo bloco, hoje teve lançamento do terceiro seminário técnico-científico. A gente já volta. Voltamos com o segundo bloco do JU. Obrigado por continuar com a gente.
O Índice Geral de Preços do Mercado, o IGPM, usado para reajustar a maioria dos contratos imobiliários, teve uma redução de 0,72% em julho, após encerrar junho com variação negativa de 0,67%. O índice foi divulgado nesta sexta-feira pela Fundação Getúlio Vargas. É a quarta queda seguida, segundo a entidade. Programa Vida Mais Viva Sem Álcool. Na manhã de hoje, teve lançamento do terceiro seminário técnico-científico. O evento acontece no mês de setembro. Conectando as redes de proteção, perspectivas e desafios. Tema do terceiro seminário Vida Mais Viva Sem Álcool. O objetivo nosso é propiciar uma discussão bem qualificada, multidisciplinar, sobre os impactos que o álcool possui, apresenta na sociedade. E para isso nós formatamos um evento com apoio da Univate e diversos parceiros que traz tanto aspectos na área da educação, saúde, como de justiça e segurança. O evento conta tradicionalmente com palestras, mas nesse ano tem novidades, principalmente na área cultural. A abertura ocorrerá dia 21 de setembro com a palestra de Isa Gonzaga, uma excelente pessoa que trabalha nessa área há muitos anos, da Fundação Tiago Gonzaga, e agregamos esse ano uma peculiaridade ao seminário, que é um evento cultural para o público infanto-juvenil, que ocorrerá amanhã, do dia 22, no Teatro Univates, onde, além da discussão teórica, científica, que vai ser feita por profissionais das diversas áreas, também o seminário propiciará uma mensagem lúdica no Teatro Exército de Sonhos, também da Fundação Tiago Gonzaga, que é uma parceira do Vida Mais Viva, justamente para agregar conhecimento e interação com o público alvo do programa Vida Mais Viva. Quem tiver interesse pode auxiliar o programa de forma voluntária. O programa Vida Mais Viva está vinculado junto com a parceiros, a ONG Parceiros Voluntários. Então eu consigo fazer as reuniões de conscientização com esses voluntários e encaminhar eles para o CEPRO para as atividades do programa Vida Mais Viva. Nós temos uma grande parceria com a Univates nesse sentido, né? Para buscar os alunos, os acadêmicos de várias áreas, para poder contemplar tanto a necessidade deles de comprovação de horas, né, de atividades complementares, e para nós, para nos contribuir com a sua experiência, com o seu aprendizado, junto com o programa. O alto número de licenças emitido pelo governo municipal e o novo regime próprio de previdência social forçam mudanças. No dia 4, tem processo de licitação para a contratação de empresa especializada em serviços de perícia médica para atender os servidores efetivos e para posterior homologação de atestados médicos e odontológicos. A medida atende a um decreto de 2016. A Secretaria Estadual de Agricultura e Pecuária quer aprovar o projeto de lei 125, de 2017, que vai permitir a contratação de médicos veterinários terceirizados para auxiliar no controle de qualidade da fabricação de produtos de origem animal. A ideia é que possam ser contratados novos profissionais para ajudar no controle dentro das empresas e os atuais fiscais sigam para as propriedades para cuidar da sanidade dos rebanhos. E no próximo bloco a gente vai te mostrar a previsão do tempo. Já voltamos. Retornamos com o terceiro bloco do JU. O governo federal alcançou, por meio de pente fino na concessão de auxílio-doença, economia imediata de cerca de R$ 2,6 bilhões por ano, segundo o Ministério do Desenvolvimento Social. De acordo com o Ministério, foi detectado que 1.700.000 pessoas recebiam auxílio-doença e aposentadoria por invalidez há mais de 2 anos sem revisão ou perícia. O governo público decretou no Diário Oficial da União dessa sexta-feira, em que estabelece para agosto o pagamento da primeira parcela do 13º para aposentados e pensionistas. A parcela de agosto vai ser correspondente a até 50% do valor do benefício do mês e vai ser paga junto com os benefícios da folha mensal. Já a segunda parcela vai ser paga em novembro. As inscrições para novos contratos do Fundo de Financiamento Estudantil, FIES, terminam hoje. Ao todo, para o segundo semestre desse ano, vão ser oferecidas 75 mil vagas em instituições de ensino superior de todo o país.
O cadastro é feito pela internet, na página do Sistema de Seleção do FIES. O resultado dos pré-selecionados e a lista de espera devem ser divulgados na segunda-feira pelo Ministério da Educação. A quinta-feira foi tumultuada nas agências da Caixa Econômica Federal. Aniversariantes de julho formaram filas para sacar o abono salarial do PIS. Esse foi o primeiro dia de liberação do benefício, referente ao calendário 2017-2018, ano base 2016. O valor máximo pago pelo benefício, que varia entre R$ 79,00 e R$ 937,00, de acordo com o tempo de trabalho durante o ano de 2016. Agora a previsão do tempo. Amanhã a massa de ar seco que atua sobre o estado proporciona mais um dia ensolarado ao vale. Em Lajeado, a temperatura fica entre 16 e 28 graus. Em Putinga, fica entre 14 e 26. Já na cidade de Imigrante, a mínima deve ser de 15 e a máxima de 27. E a seguir, ginasta da equipe da Univac se classifica para a competição mundial. A gente já volta. Voltamos com o último bloco do JU. Com a economia retomada, o número de desempregados no país caiu. No trimestre encerrado em junho, na comparação com o trimestre encerrado em março, a taxa de desocupação passou de 13,7% para 13%. Os dados são do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, e foram divulgados hoje. Esse é o primeiro recuo significativo da taxa desde o trimestre terminado em dezembro de 2014, segundo o órgão. A bandeira tarifária para o mês de agosto de 2017 vai ser vermelha, com um custo de R$ 3,00 a cada 100 kWh consumidos. Esse é o patamar menor da bandeira vermelha. O fator que determinou o acionamento dessa bandeira foi o aumento do custo de geração de energia elétrica. Isadora treina desde 2008 na equipe de ginástica da Univates. Em novembro, participou do Campeonato Mundial em Sofia, na Bulgária. 2017 está sendo o ano de conquistas para a equipe de ginástica da Univates. Após participar do Campeonato Estadual de Ginástica e ter bons resultados, a equipe competiu no Brasileiro em Belo Horizonte. Agora, a expectativa é maior. A Univates ela tem se mantido no cenário do trampolim, não só a nível estadual, mas a nível nacional, um cenário muito bom. Né? Apesar de a gente ter tantos problemas, a gente tem tido bons resultados. Essa classificação para o Mundial foi realmente o que mexeu muito com todos nós, né? Porque foi a nossa primeira classificação para o Mundial com uma atleta 100% nossa, né? Como assim 100% nossa? Ela começou com 7 anos com a gente, né? Então ela teve toda essa trajetória, quase 8, 9 anos de treinamento para conseguir sim agora uma vaga para o Mundial. A preparação é intensa. Isadora treina cerca de 3 horas por dia, 4 vezes por semana. Com tanta dedicação, ela garantiu a classificação durante o Campeonato Brasileiro de Ginástica de Trampolim por Idades. No Campeonato Estadual eu ganhei nas 3 modalidades, no duplo mini trampolim, no mini e no tumbling, primeiro lugar, e no Brasileiro eu consegui me classificar então para o Mundial. A preparação é bem puxada e eu me dedico muito em todos os treinos para poder fazer o meu melhor. Para Minoro, a conquista da atleta faz com que o esporte ganhe visibilidade na região. Veio com um gosto muito especial esse Mundial e eu realmente vou fazer de tudo para a gente poder estar representando a Univates lá no Campeonato do Mundo. Aqui no Vale, a gente sabe que o futebol ele é muito presente, mas a gente está começando a ser reconhecido na região. Eu fico muito feliz e é uma vitória não só minha, como de toda a minha equipe, de toda a instituição e a todas as pessoas envolvidas. Agora a procura é por patrocínio para a viagem. Agora a gente está pensando no Mundial, que não é certo ainda, a gente precisa de verba para isso, né? Mas o planejamento realmente ele vai mudando conforme as conquistas vão vindo, né? Se a gente tem um orçamento já desde o início do ano, né? Sabendo que sim, nós temos verba para tudo isso, fica mais fácil para o planejamento anual e ciclo olímpicos e etc, né? Mas o treinamento vai continuar forte, agora, né? Não tem muito o que fazer, óbvio. A gente tem que dar uma baixa agora no treino deles, mas daqui a pouco, em torno de mais uns 15, 20 dias, o treino começa a subir, sobe até setembro o treinamento, setembro cai mais um pouquinho, depois novembro, até chegar no pico de 100%, que é novembro. Parabéns a Isadora por essa conquista. E a gente continua falando sobre esporte.
Depois de vencer a Sueva fora de casa, a Laf está na sexta posição com 19 pontos. Vai enfrentar na próxima terça-feira, dia 31, o Atlântico aqui no Complexo Esportivo da Univates. A equipe de Erechim é a primeira colocada da competição. Se o time de Lajado vencer, ganha mais 3 pontos e pode almejar a quarta colocação, dependendo dos outros resultados. A gente vai ficando por aqui. Amanhã você confere as principais notícias da semana com Júlio Lenhardt a partir das 18h30 da noite. Obrigado pela sua companhia, bom fim de semana. Nos vemos na segunda-feira. Boa noite.